peso que frequenta meus ombros. Ele arde quando pose faz suar. Se me deito, ele toma conta em mim. Se insisto em resistir, me faz pingar. Sente o peso, ele frequenta meus ombros. Quando arde, não tem como desviar. A frequência não sou eu que comando. Não me resta o que fazer, é me entregar. Não sei o que tô fazendo, mas eu penso em fugir de qualquer jeito. Ou o melhor jeito é viver acostumado com essa vida que não tem explicação. Eu já não sei o que tô fazendo, mas eu penso em fugir de qualquer jeito. E o melhor jeito é viver atropelado pra essa vida que não tem mais solução. Melhor a gente parar por aqui. Sente o peso.